Bom dia, turma 201. Hoje, quinta-feira, dia 28 de maio de 2020. Aula de arte. E para a nossa aula, você vai precisar desse livro aqui, Arte do Segundo Ano. E você vai abrir lá na página 41, nessa página aqui. E vamos fazer até a página 45. Combinado? O conteúdo de arte de hoje é esse aqui, ó. Cores frias. Aí a tia até colocou um cartaz aqui, ó. Cores frias. As cores frias são o roxo, o verde e o azul. Roxo, azul e verde. Elas são associadas à noite, à água, ao frio, à paz e à tranquilidade. Tá vendo aqui nessa imagem? Na página 42. Para transmitir em suas obras o medo, a escuridão, o frio e a solidão, muitos artistas recorrem às cores que conhecemos como cores frias. Isto é, o azul, o verde e o roxo, e as suas tonalidades. Agora, vamos observar essa imagem aqui. Observaram? A imagem acima apresenta uma pintura de Van Gogh, bem diferente das que ele fez no sul da França. Ele retrata uma cena de um jantar de uma família de camponeses. E o nome dessa obra, ó, Os Comedores de Batata. Número 1. Quais cores predominam nessa tela? Você vai responder aqui do lado. As cores verde, marrom e preto. É um verde meio amarelado, né? Verde, marrom e preto. Número 2. A cena retratada na imagem é noturna ou diurna? Ó, tá bem escuro, então lembra a noite. Então é noturna. Número 2, você vai escrever noturna. Número 3. Pinte de azul os quadradinhos com alternativas relacionadas à cena acima. Essa pintura representa uma cena noturna? Sim. É uma cena de muita felicidade? Não. A lamparina é a origem da lâmpada na cena? Ó. Sim. Essas pessoas estão fazendo uma comemoração? Não. Van Gogh representou essas pessoas cansadas? Sim. O silêncio é muito presente nessa obra? Sim. Você vai marcar o X no primeiro quadradinho, no terceiro quadradinho, no quinto quadradinho e no sexto quadradinho. Página 43. Pablo Picasso e a cor azul. Olha aqui o Pablo Picasso. Tá vendo? O artista espanhol Pablo Picasso usou a cor azul para expressar um período de tristeza em sua vida. Em 1901, após a perda de um amigo, Picasso fez uma série de pinturas com essa cor. Uma das mais conhecidas é Mulher com os Braços Cruzados. Essa daqui, ó. Tá vendo? A mulher representada nessa pintura parece estar triste? Sim, né?
página 44. Faça um desenho com giz de cera no espaço a seguir usando cores frias. Você vai fazer um desenho com giz de cera azul, verde e roxo. Página 45. Recorte de revistas imagens que contenham cores frias e cole. Tá? Você vai recortar e vai colar aqui, tá bom? Cores frias, ó, roxo, azul e verde, tá bom, meus amores? Beijos, até a próxima aula. Tchau!